fazer um café agora pra gente. A gente tá preso aqui, a gente tá, né, pagando para a justiça pelos nossos erros, né, que a gente cometeu no passado. Então a gente já tem todo o sistema, né, desfavorável a nós, né, contra a gente. Então o que a gente tem que fazer é a gente se unir, né, e procurar a nossa força, tirar a nossa força dessa união. Apesar do esforço que existe para que a gente sofra também fisicamente, né, e nos privando de assistência médica, e nos privando de assistência odontológica, e nos alimentando da forma como eles nos alimentam, né, apesar disso, fisicamente também a gente não tem, né, tanto sofrimento. Né, tem o sofrimento maior mesmo é o sofrimento da solidão, do isolamento. Né, você está fora da sua família, você está longe das pessoas que você ama. Também isso aqui, você estando aqui também, você vai ter uma outra visão do que acontecia lá fora. Uma coisa vai mudar na vida de quem passa por essa experiência. Não dá para ser o mesmo, né? Não dá. Meu nome é Celso Ferreira de Albuquerque. Meu prontuário é 153-208. Morando atualmente no pavilhão 2. Jonas de Freitas Cruz, prontuário 103-297, pavilhão 6. Sou José Heleno da Silva, morei 4 anos no pavilhão 8 e há um mês eu estou aqui no pavilhão 6. Rubens Lima da Silva é o meu nome, pavilhão 2 atualmente. João Vicente Lopes, me encontro no pavilhão 5, prontuário é 124-047. Rubens Jonas dos Santos Batista, moro no pavilhão 9. Cadeio Cupertino. Sou remanescente do massacre humano que houve no pavilhão 9, 92. Joel Aparecido da Silva, pavilhão 7, prontuário 69749. Marcos Roberto dos Santos, pavilhão 7. Ronaldo Fernandes Gomes, pavilhão 2, cela 403. Reginaldo Pérez, 154332, pavilhão 2. Renildo do Nascimento, prontuário 121553, pavilhão 5. Eu sou o Crick MC, Cláudio Fabiano, moro no pavilhão 8, no X8207E. Flaviano Souza Fonseca Filho, nome FWMC, do Comunidade Carcerária, pavilhão 8. Código de honra. Ao cantar, eu vou lhe dizer, nada vai, nada vai. Do DT, e determinação de raça nós temos pra dar e mudar a noção do tempo. Eu vejo muita gente se matar, de tanto trabalhar, andar e estudar, de um lado pro outro, sempre no sufoco, e nada de chegar à recompensa do esforço. Eu tenho fé, o meu povo não é louco, tenho certeza que vamos sair desse povo. Código de honra, essa é a nossa voz, comunidade carcerária, somos nós. Código de honra, essa é nossa voz. O nosso som é hip hop, o rap é nossa voz. O nome é FW, MC do Comunidade. Realidade na tela, pavilhão 8. Aí rapaziada, o filme começa agora. Esse é o Carandiru de verdade. Esse é nosso autorretrato. Vamos conhecer esse pavilhão 8 aí, vamos ver se é tudo isso que falam mesmo. Firmeza! Com urgência a esta cabine de som.
4 anos ainda assim? Olha aqui, ó. Quando vem detentos de DP, de distrito, ou vem de sistema penitenciário, eles pegam, cada um ganha uma dessa, certo? É a única que eles pagam. Quando chega, faz o corte de triagem e ganha essa calça. O modelo da casa é esse. É dois bolsos na frente e um traseiro. Calça bege. Nós começamos essa palestra falando sobre duas certezas. Primeira, os senhores estão presos. Não dá para esquecer. Segunda certeza, os senhores vão sair. Não se esqueçam disso. Hoje os senhores estão entrando no sistema penitenciário. Alguns retornando, mas acredito que a maioria entrando. E os senhores talvez possam concordar comigo. Estar preso é horrível. Porque uma vez aqui dentro, senhores, os senhores estarão sendo observados 24 horas por dia. Vejo que a maioria recebeu uma cartilha. Não é isso? Cartilha dos direitos e deveres do preso. Está errado? Está. Porque a partir de hoje aqui, não existe preso, detento, condenado, sentenciado, ladrão, vagabundo, maluco, bandidão. A denominação correta para cada um dos senhores aqui dentro, a partir de hoje,
é reeducando. Cartilha está dando muito ênfase ao trabalho, o que está correto. A Constituição manda. Então, não só o sistema penitenciário de São Paulo, mas como todos os sistemas dos outros estados, tem por obrigação lhes fornecer trabalho. Alguns dos senhores conhecem isso, a famosa remissão de pena. Três dias trabalhados, um dia menos de pena. Aqui existe trabalho? Existe. Em todos os pavilhões? Em todos os pavilhões. Para todo mundo? Não, senhores. Esse é o lado mau. Nenhum dos senhores pediu para vir preso. Acredito eu que nenhum dos senhores esteja gostando de estar preso. Não queria. Não está gostando. Não é bom. Lamento. Essa é a prisão. Não sou tão sádico agora no final de lhes desejar boas-vindas. Sejam bem-vindos à penitenciária. Esquece. Muito obrigado, senhores. Uma boa tarde. Podem sair. Obrigado. Esse mapa aqui é a demonstração diária do movimento da cadeia. Por exemplo, esse aqui é o pavilhão 7. Pavilhão 2, 4, tem todos os pavilhões aqui, né? Então aqui, por exemplo, é o pavilhão 7, o segundo andar, moram 212 detentos, o terceiro 240, a população atual, né? 257 no quinto pavimento e 264 no quinto. O total da população do pavilhão 7 é 973. Tinha 995, entrou mais um, né, no movimento de ontem, e saíram 23, total. E assim vai em todos os pavilhões. E aqui é a soma total dos pavilhões. Pavilhão 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Subtotal. E aqui é 21 que tem no hospital e 57 que se encontram na comarca. População total 7.021. Reginaldo Pérez e estou aqui para mostrar para vocês um trabalho que nós fizemos na academia do pavilhão 2, que inclusive já não existe mais academia, né? Porque por forças maiores aí acabaram com a academia, mas nós gravamos alguma coisa e eu vou mostrar para vocês o que nós fizemos aqui na academia do pavilhão 2. O esporte dá uma força, né, pô? Só ir na cadeia, né? Aqui é um lazer pro preso, né? Faz a cabeça dele, né? Areja a cabeça de todo mundo, é. E tem o que fazer naquelas horas que ele não tá fazendo nada, ele vem pra academia, né? Ele já vicia, se habitua a vir naquele horário, pra fazer, a cuidar do corpo, pra cuidar da mente. É outras ideias, né? Um dia que vai corrigir, né? Um dia que ele não vai, não sei, aí vai a cabeça dele. Mas ao menos é o horário que ele tá aqui, ó. Vocês mesmos podem presenciar que ninguém tá fumando maconha, ninguém tá fazendo nada errado. Mais força! Dois reais! Oi, traz aqui a cama, traz aqui.
até a 28 na grande promoção. Aqui é de uma moeda. Se você ganhar aqui, você leva as moedas e leva a revista da Playboy. Campeonato Paulista. As apostas tem São Paulo e Portuguesa, o Canindé Sábado, Corinthians e União de Araras, domingo, e Santos e São Caetano Sábado. Corinthians e União de Araras. Pode falar o palpite. O palpite que você quer. São 111 vai lembrar aquela faxina que foi na mão. São 111 elementos químicos aqui na mão. Perfeitamente, essa camada são 111, né? Agora, sólido. Não tornará ouvir o som dos meus passos. Eu tenho uma revista que eu pago comigo há muitos anos e sei que nunca mais eu vou abrir. Toda vez que eu me despeço com uma pessoa, pode ser que essa pessoa esteja me vendo pela última vez. A morte surda caminha ao meu lado e eu não sei que esquina ela vai me beijar. Meu nome é Adilson, sou protético na detenção, trabalho aqui há 2 anos, sou muito procurado aqui, sou o único que trabalho aqui com isto, moro aqui no pavilhão 5, procuro exercer a profissão aqui para ocupar minha mente e tirar daqui o meu sustento. Meu nome é Marco, eu estou há 2 anos aqui no pavilhão 7, eu trabalho com esse desenho técnico, e essas fotos eu cobro R$15 cada foto que eu faço. E é assim que eu tiro a minha cadeia aqui. Bom, meu nome é Robson, estou aqui na casa de detenção, no pavilhão 2. Com toda a minha dificuldade, com todos os obstáculos que possam estar no meu caminho, eu consegui criar esse trabalho. Qualquer um pode criar. É só trabalhar com a própria cabeça, trabalhar com a mente, esquecer as coisas ruins, pensar mais no seu trabalho, na sua família e chegar até onde eu cheguei. Criando esse garanhão português aqui que... graças a Deus, ele vai embora logo, logo. Primeiro do que eu. Cuidado, hein? Desse jeito a imagem começa a ter perigo pra mim. Vamos evitar esse tipo de coisa. Vamos evitar isso. Aqui é o João Vicente e estou aqui apresentando o texto básico do como é feito o trabalho do setor de bolas, de colagem e costura do pavilhão 5. Então eu tentei fazer o início de um roteiro para poder fazer com tal trabalho de filmagem. Ok? O roteiro. Thank you.
do decisivo jogo das oitavas de final. Cruzeiro e Corinthians. Que tudo que eu quero no Chevette velho, que é o seguinte: andar a pé é problema, e de busão tá sem esquema. O lotação tá tão lotado e o trânsito engarrafado. Mas no Chevette eu ligo o rádio. Muito louco, namorado do meu velho. Tá gravando já? Tô. Mas só, tá pegando ela só lá em cima? Só porque é a mais gostosa. Não tinha duas rinfetinhas transando? Quero pegar essa ali, ó. Peraí. Vou descer. Depois pegar aquela do canto que ela tá sentada no super close. Isso é porque a polícia arrancou na briga. Cadê a mina de Osasco? Tem uma mina que eu conheço, era ao vivo. Ela tá aqui, ó. Ela tá atrás. Eu gosto de mulher peludona. Não é, não, cheirosa? Quem? As bucetas mais peludas? O melhor mix de São Paulo. Cadê? Faz a sua preferida. Levanta ela mais. Levanta mais. Eu vou dar um zoom. Não sei, mas não tem. Mulher, vocês querem mulher? Mulher, essa mulher tá aqui com mais tempo. Aí, você quer arrumar uma mulher? Essa mulher aqui é com mais tempo. Já mostra o boi, né? Já bate o diretão mesmo. Lá fora tanta mulher, né, cara? E aqui a gente tem que ficar olhando pros papos. Olha pro senhor, a cela do rapaz, como que é, senhor. Olha pro senhor ver, ó. Olha como que ele fica, olha pro senhor ver. Olha, fedor que tá nessa cela, senhor. Pelo amor de Deus, senhor. Pelo amor de Deus. Tem 12 anos que eu tô pedindo pra operar essa hérnia, até hoje não operaram. Depois fiquei doente, fui pro hospital Mandaqui, o rim parou, aí colocaram um cartete ligado no canal da urina até o rim, e ficaram de tirar com 3 meses, até hoje não tirou, tá dentro da barriga até hoje. Aqui, ó, tomei um tiro na rua, ó. No hospital, outra tortura também, mesmo no hospital da rua. Tô há 20 dias aqui, ó. Não conheço o sistema direito, mas é que eu tenho que falar, que é o remédio que eles me deram aqui, ó. Pra me ficar enchendo isso aqui, isso aqui é o remédio. Falou, ó, fiquei enchendo essa bexiga aí durante a noite inteira, que é pro seu pulmão acostumar e pra não, você não perder o pulmão. A minha grana na rua tava boa, mas aí quando eu fui preso, por falta de assistência, aí começou a apodrecer tudo, enxerto. Aí lá não tinha como eles fazer, aí mandaram eu pra cá. Aí chegou aqui, esperei quase 3 anos pra fazer essa cirurgia. E agora tá. Não tá boa a cirurgia. Nós estamos sem eira e sem beira. Entendeu? A realidade é nua e crua. Nós estamos sem eira e sem beira.
A saúde está virada de ponta cabeça. Essa que é a verdade. Esse é o termo usado, está de ponta cabeça. Eu não vejo esperança nenhuma. Eu só vejo a tendência de piorar. Está todo mundo correndo atrás para melhorar, mas a tendência é só piorar. Todas essas más vontades que a gente vê contribuem para uma insatisfação geral. Se tivesse quatro Dr. Drauzio aqui na casa de detenção, resolvia o problema. O Dr. Drauzio é médico, ele é aquele médico que põe a mão no detento, ele é aquele médico se tiver que pôr a mão em qualquer coisa, ele põe a mão para ver o que, que a pessoa tem. Eu não tenho, perdi. Vai tomar um comprimido ao deitar, na hora de dormir, porque ele tá um pouco em sono. Vai direto às duas caixas. Acorda de noite, a camisa fica molhada, suado. Que tem que dar pra torcer, não dá? Ah, eu troquei três vezes a camisa essa noite. Três vezes a camisa. O suor em uma semana tem que começar a desaparecer. Uma semana. Agora isso aqui vai o tempo, hein? Vai se preparar meses pra sumir. Mas vai que vai, pra mim melhor eu tô... Levou meses pra crescer, né? Meses mesmo. Meu nome é Carlos Alberto Moreira. Tô coordenado no 57. Eu me encontro nesse lugar que eu sou apenas mais um entre muitos. Eu me apresento, meu nome é Romualdo Barbosa da Silva. Tô tirando oito anos, quase oito anos, por assalto, uma armada, corrupção de menor, porte de arma ilegal e alguns outros delitos que foram absorvidos. Ó, eu posso esculpir coisas boas, ao mesmo tempo, coisas obscuras. Escultura de Lúcifer, pensamentos negros, que nem peça diabólica. Minha preferência é paisagem. Em todo o meu tempo da minha vida, nunca tive a oportunidade de conhecer uma. E agora que eu estou passando por esse sofrimento, eu estou sentindo que eu perdi muitas coisas de valor lá fora. Que eu reflito e que um dia estarei... ali, estarei passando por aquele lugar, que não é paisagem que vem na minha mente, que eu vejo na televisão, nas revistas, que eu acho muito importante, a natureza. A gente quer mostrar o valor que a gente tem e que está escondido. A gente quer progredir na vida, não regredir, que nem estamos fazendo agora. Eu desde pequeno eu sempre tive um certo dom para esses batos de manual de artesanato. Eu faço uma pá de fita. Eu faço uns trabalhos de talha na madeira, trabalho de sabonete, também uns esculturas em sabonete. O fundamental é a paciência. Porque se fizer acelerada melhor, não sai nada com detalhes. Esse aqui é um companheiro meu de cela. Eu estou tentando desenvolver um trabalho com ele aqui, que eu já faço há algum tempo. De desenho sobre bico de bique, mas eu prefiro que ele se apresente por si próprio. Meu nome é Adilson Martins Dias, meu prontuário é 153-550. Estou na casa de detenção há faixa de 3 anos, no artigo 121, com autoria de homicídio. Eu gosto de desenhar mais, assim, momentos onde eu queria estar. Aqui eu fiz meus filhos. Tento me colocar lá através do desenho. Eu gosto de desenhar mulher. Eu, pra mim, procuro não desenhar a inspiração que eu tenho aqui dentro. Nós tentamos desenhar coisa boa pra desbaratinar. A inspiração aqui nós usamos ela ao viverso. A gente
faz alguns desenhos nas paredes, né? Época que a cadeia comemora alguma coisa, vai ter alguma festa pra criança. A gente faz uns desenhos, usando látex, pincel. Eu queria deixar uma mensagem para meus filhos, que tudo que eu fiz e o que estou pagando hoje, de repente eu não estou pondo culpa em ninguém, mas eu fiz para procurar a melhora deles também, para não, pra dar um mínimo de conforto. Mesmo assim, não consegui. Por enquanto, né? Eu me chamo Salvatore, sono dell'Italia. E l'unica cosa che mi importa è salire da qua vivo. Mio nome è Luis Walter, sono della Repubblica Argentina. Carandirù lo definirei così concretamente, viene entre astas come un portale dell'inferno. My name is Hendrik. I'm from Johannesburg, South Africa. I'm just glad that I'm in Pavilion 6, which is, according to them, the best of all the pavilions here. And as far as I'm concerned, the best is very low down on my opinion. Hier ist Chaos. Von den Ausländern jetzt, keiner weiß genau, was seine Regeln sind, wo er sich dran zu halten hat, was er darf, was er nicht darf. Keiner weiß das. J'ignore mon langue, mon pays. Je suis de la RDC, République démocratique du Congo, en Afrique. Je fais déjà ces quatre jours ici. Ces quatre jours ici au Carandiru. Ce qui m'étonne là, de m'avoir rendu directement aux grandes prisons sans me juger, bon, je ne sais pas ce qui doit m'arriver ici là. Francis Bancon, I was born in Nigeria. Carandiru does not provide bed sheets, blankets, soap, toothpaste, good food, nothing. I do not believe that the government want to close this place down because they want our own goodness, because they want, you know, to give us a better treatment, because they want to recuperate us. No. If the government is closing this place, it's because the government is going to make some good money somewhere. Because somebody's going to make some money, or probably some contractors or whoever. We know whether Carandiru stays or finishes, we have nothing to benefit. The prisoners have nothing to benefit. E depois o Cruzeiro chegou 2-2. Shaik vai pro ataque, olha o cruzamento. O argentino Sorim, moral de argentino. Apoia o time do Cruzeiro. Mas a jogada chegou a ficar aqui. Chegou firme batendo na bola, na frente da linha de fundo. Voltou o Pereira da Silva, da escanteio. Favorece o Corinthians lá pela direita do ataque do Lichão. E para lá vai o Ricardinho. Daqui a pouco nós vamos dar conta do jogo. Você sabe com que idade você largou das fraldas? Não. Você já teve ataque epilético? Tinha muito pesadelo? Já fez algum tratamento psiquiátrico, neurológico ou psicológico? Tem alguém querendo te prejudicar ou te perseguir? Você é amigo de alguém importante? Assim, tipo Bill Clinton, Madonna? Você já teve alguma experiência fora do normal, da normalidade? Você estudou? Tem profissão? E como é que você se envolveu com a droga? E como é que era o seu relacionamento familiar nesse período com seus valores? Bom, em razão disso tudo, por que praticou um assalto? Por que praticou um assalto, afinal de contas?
E qual é o benefício que você está pedindo? Deixa-me ser aberto. Quer dispensar? Muito obrigado, boa tarde, senhor. Satisfazendo o requisito temporal, no aspecto subjetivo, no entanto, o parecer do CTC foi desfavorável ao sentenciado, tendo em vista inquietadoras características neles constatadas, tais como imaturidade psíquica, crítica inadequada sobre o delito, egocentrismo, percebendo apenas os seus próprios prejuízos, etc. Com fundamento no artigo 112 da LP, indefiro o pedido ao regime semiaberto. É isso que está escrito aqui. O técnico, ele veio de manhã, entendeu? Senta lá no cantinho dele lá, chama um, a pessoa já vai com medo, tá? A pessoa quando vai passar no técnico, porque eles que retêm a nossa liberdade, tá na mão deles. E se eles falar pro juiz que o cara não está apto, o cara não vai pra rua. Se eles falar que o cara tá apto, a pessoa vai pra rua. Mas agora 200 pessoas passam 3, isso é fato, estão comprovados. Qualquer judiciário que você chegar e pedir essa documentação vai estar lá. Se soltassem, como eles põem aqui dentro, seguissem a lei de execuções penais, lei 7.210, artigo 112 da lei de execuções penais, não estaria desse jeito aqui. Atenção, companheiro José Nery. José Nery, mesmo devendo comparecer com urgência ao setor de enfermaria. Foi desafiado pelo nego expedido. E anda malaneado, cujo nome infinitivo Simba não acreditava. Foi ai, ai, nessa tal de capoeira, essa luta não passava de uma simples brincadeira. Logo se formou a roda, bem ali no meio da lua. Simba desmaiou o homem, sacudiu a meia lua. Quando o homem despertou, de mestre Simba se falou: oi, levanta, cabra safado, e o jogo começou. Ai, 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 joga bonito que eu quero aprender. Eu primeiro fui campeão de musculação, né? Fui bodybuilder. Aí fui morar na Califórnia, voltei, e aí comecei a participar dos eventos de Vale Tudo, né? Tive vários mestres, treinei com o Fernando Yamazaki, o mestre Roberto Lage, treinei com o mestre Raya Gracie, né? Comecei a fazer boxe com o Elinho Santana, Eder Jovo, Cindy da Rovelli. Então o que aconteceu? Eu fui criando um nome, uma caminhadinha, e agora eu sou um lutador profissional de Vale Tudo, né? E tô aqui na cadeia, tô me preparando para quando voltar lá fora, voltar ao meu pódio, a minha forma física e obter o sucesso que é de ser o campeão mundial do Pride e do Ultimate Fight, né? Então, hoje é quinta-feira, é o dia que eu vou, depois de 1 ano e 6 meses, enxergar a rua, ver minha liberdade. E tipo, a ansiedade foi muita, né? Eu não consegui dormir essa noite. Fiquei pensando na rua o dia inteiro, pensando no que aconteceu. Parecia que eu entrei ontem na cadeia pensando em tudo que eu já passei, nas pessoas que eu conheci, nos irmãos que não estão indo junto comigo e estão ficando aí no sofrimento, entendeu? E a saidinha nada mais é do que umas datas comemorativas que o preso e o reeducando têm na cadeia. Mediante bom comportamento e a sua situação carcerária, ele obtém um benefício de poder ter um privilégio, visitar sua mãe, visitar sua esposa, seus pais, sua filha, seus amigos e poder desfrutar um pouco da sua liberdade, retornando após pelo prazo dado da justiça, que é de 5 a 6 dias. Segunda-feira, dia 16, é o retorno, até às 5 da tarde.
Deu um funcionário escutar com você. Você está escutando ele? Eu estou acompanhando aqui, pessoal. Deu um funcionário escutando ele para sair daí. Que você tem quando você sai é uma, e quando a gente entra aqui para dentro, você se torna outra pessoa, porque você sabe que aqui nesse lugar você não vale nada, você só faz falta na hora da contagem. Então, se você não procurar tirar essa cadeia da melhor forma, você termina ficando aqui pro resto da vida. Eu estou aqui mostrando pro juiz, pros meus advogados, pros promotor, pra doutora Sheila, o doutor juiz, que eu cumpri com minha palavra. Seu Valdemar? Tudo bom, né? Oi, tá certo. Boa tarde, comunidade. Tem conversa prima. Ó, pavilhão 2. Uma palavra de ânimo, de incentivo e esperança. Você está convidado. Isso mesmo. Você é o nosso convidado especial para o minuto de silêncio às 18 horas, ouvindo assim a nossa tradicional Ave Maria. Tchau, tchau a todos e tenhamos uma boa noite. Tchau, tchau. De novo? Come on.
sou Lagoa, esse aqui é o companheiro Rodrigo. Somos do Pavilhão 9. Iremos apresentar um pouco da realidade da cadeia. É isso mesmo. Aqui é o seguinte, a cadeia funciona do jeito certo, entendeu? Por uma maneira que a gente sempre possa viver da melhor maneira aqui de dentro, sem muita confusão, sem muita briga, entendeu? E estamos sempre procurando fazer uma coisa boa também, para amanhã ou depois poder se reintegrar à sociedade, entendeu? E todas essas partes que vocês vão ver, são partes que a gente gravou mesmo, fizemos um corre para mostrar para vocês, que são todos fatos reais, verdadeiros e verídicos, entendeu? Estamos aqui no Parque da para mostrar para vocês como que funciona na cadeia o comércio, que aqui dentro não é dinheiro, a moeda corrente na cadeia é o cigarro, e nós vamos mostrar para vocês. Cada maço de cigarro desse daqui vale um real, que no caso é um real na rua, é um real, aqui para nós vale um real. E no caso, nesse daqui, de T, é meia moeda, que no caso é 50 centavos lá fora, lá, entendeu? Camisa ali tem um preço de 8 real, 10 moedas essa aqui, a calça é 30 real, tênis é 25, 35 o outro também. Bem, eu cheguei aqui, entendeu, e fui envolvido pelos irmãos do Barraco, que já tinha já esse ponto aqui, então eu dou uma força pra eles, entendeu? E a gente tá nesse dia a dia aí, sobrevivendo desse jeito, fazendo essa corrida de vender e ajudar os irmãos também. Estamos aqui no quinto andar aqui do Pavilhão 9 aqui para responder umas perguntas também, fazer umas perguntas aqui para o companheiro nosso aqui também. Qual que é o grau de responsabilidade de ser responsável pelo quinto andar? A responsabilidade aí é de manter a paz no andar, né? É treta de bola, essas coisas, né? Que vem aqui nós resolve da melhor maneira para não ter coisas piores, né, mano? Aversão de sangue, essas coisas, entendeu? A gente explica o dia a dia da cadeia, né? Que os caras devem fazer, não devem, né? A gente fala o horário de faxina. Não ficar se envolvendo com droga, entendeu? Essas coisas assim. O cara tem que aprender, né, meu? Tá na cadeia, a cadeia é a escola dele, né? Entendeu? Então o cara sabe o que ele faz, o que ele deve fazer e o que não faz, né? Entendeu? As grades nunca vão prender os nossos pensamentos. Quero ver. Vamos, vamos então. Sobreviventes de 100 a mais de 1000, chegando quebrando tudo que nem bala de fuzil. Rap do bom, som de drão que fascina, fala tudo do inferno que existe aqui em Sina. Rap combina, calma, combina. Rap é pancada de adrenalina, que conta piscina, que contagia. RS na rima. Falando sério, não tem mistério. Aqui tem dois caminhos, liberdade e necrotério. Malandro, sincero, que olha na bolinha, que não tem esse negócio de frio na espinha. Eu tô na minha, quem adivinha? Mercenário atira, a vida próxima pode ser a minha. No alto do muro, patife mudo, controlado por um fulano pra cuidar de vagabundo. Imaginado, ele pensa que é o dono do mundo. Pensa que é de ferro e tem cabeça de chumbo. A rebelião da Med, casa violeta, mas a rebelião do raciocínio nos traz a paz, efeito global. Carandiru, casa do diabo velho, sua vida se transforma num verdadeiro inferno. Sangue escorrendo pelo pátio e você não acredita. Cuidado meu amigo, aí é um beco sem saída. Um vem pela frente e o outro vem por trás. Com duas facas na mão, você já sabe demais. Tem que ficar ligado para não vacilar, porque qualquer vacilo você não vai escapar. Carandiru, casa do diabo velho, e sua vida se transforma num verdadeiro inferno. Carandiru, casa do diabo velho, sua vida se transforma num verdadeiro inferno. Carandiru, casa do diabo velho, e sua vida se transforma num verdadeiro inferno. Agora eu vou te falar, irmão, o que reina aqui dentro é a lei do cão. Tem que ficar ligeiro para não se perder no meio da malandragem e depois se foder, pois sua vida não vale nada para ninguém. Pode sumir do mapa e ir para o além. Carandiru,
casa do diabo velho. Carandiru, casa do diabo velho. Carandiru. Carandiru. E sua vida se transforma no verdadeiro inferno. Mandando salve sem miséria, zona leste, zona oeste, zona norte, zona sul. Aqui vai um SOS do Carandiru. Aí vai um salve de MCD pra toda a zona leste, zona sul e zona oeste e zona norte também. Dá um salve lá pra rapaziada do Pirajussara, pra todos que se encontram lá no Mundão. Falou, irmão. Goleiro César, aproveita pra se pronunciar. Um descanso, relaxar um pouco. Aproveita essa maratona que eu tenho pra frente. Uma maratona que é... Essa peça aqui é um motor de toca-fitas. Então eu ponho ela num cabo de escova, prendo, arrumo uma caneta quilométrica, ponho o biquinho do isqueiro aqui dentro. Isso aqui é um araminho de caderno. Com esse arame eu fixo a agulha, ponho essa peça aqui que é de caneta, carga de caneta também, e está pronta para funcionar. Meu Deus, tu sabe, tu conhece, são causas impossíveis.
impossível, que ninguém pode fazer por nós. Mas tu pode, meu Deus, operar o impossível na vida de nós, em nome de Jesus Cristo. Eu estou fazendo prova de Deus hoje. Talvez seja o último dia nosso nesse lugar. Faço apologia do crime, mas antes de existir o PCC, os presos sofriam muito. Sofria porque eram quadrilhas rivais e existia muita extorquição, estupro, mortes banais. Mas quando eu conheci no ano de 88 o partido, eu, como pastor, eu comecei a observar o meio deles trabalhar. E vi que a cadeia mudou. O xadrez que você tinha que comprar, hoje em dia você não compra mais. Estupro não existe mais na cadeia. Aquelas mortes banais não existe mais. Então, observa-se que houve uma mudança. E, além de tudo, são meus amigos. Gosto de muito deles. Eu conheço poucos, não conheço todos. Gosto deles. Para mim, só tem feito bem. Até hoje nunca me atrapalharam no meu trabalho, pelo contrário, tem me apoiado no meu trabalho. Após a rebelião, fizemos um culto com todos, 1000 pessoas no prédio ali fora, ali, com apoio deles, até que eles têm me apoiado. Então, se faz necessário fazer uma facção, se fazer um partido, isso aí é relativo. Aqui tem o primeiro comando da capital, que tem se saído muito bem através dessa rebelião. Não que eu faça uma apologia disso, mas acredito que houve a movimentação, chamou atenção para dentro do presídio, caso de detenção, que é um celeiro de quê? Um celeiro de pessoas, um depósito de pessoas. Agora eles querem desativar, por quê? Porque alguém se movimentou e falou, olha para nós aqui que nós estamos morrendo aqui dentro e vocês não soltam. Pessoas aqui que nem eu, estou com 11 anos preso, cadeia de 20 anos, já era para estar na rua já faz uns 4 anos. Pessoas de cadeia vencida e assim a casa judiciária. Tantas injustiças que alguém tem que mobilizar e falar, olha, nós estamos aqui dentro mofando, nos tira desse lugar. E talvez seja por isso que surgiu essa facção. Somos seres humanos, somos trabalhador, cumpridor do nosso dever e nós esperamos que um dia a justiça olhe mais para nós, porque as condições sociais não saem nenhuma.
agradecido. Falou, irmão. Beleza. De vestido negro, dama da noite, mistério traz. De brinco dourado, colar de prata, promessa faz. Se você quer ir, você pode ir, fecha o que quiser. Mas cuidado, amigo, ela é bonita, ela é mulher. E acorda, capitaiada! Quem nunca viu, vem a ver. Caldeirão chefe do ferver, era meia-noite, cemitério treme, catatumba racha e defunto geme. Joga pra trás e pensa no que você quer. Vai já acendendo pedindo que você queira. Boa noite. Boa noite a vocês e dessa terra. Boa noite. Seu sempre, seu caminho vai estar aberto, filho. Sempre você vai ter esse. A prosperidade é seu caminho. Boa noite a vocês. Oi, leva bem amarradinho. Oi, vai embora, Exu. Não para no caminho. Oi, leva tudo. Peraí, peraí. Oi, leva bem amarradinho. Não tem, não dá luz nenhuma. Aí, vamos lá, que lá tem bastante. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eles vão passar no seu pé. Olha lá, para. Olha lá. Não, vamos indo. Olha lá, ó. Eles não têm tanto medo da luz, não, hein, meu. Agora, bate a luz. Vai lá. Chega mais perto que você puder ali, Gustavo. Olha um ali. Olha um ali. Aqui tá cheio! Puta que pariu. Ali, ali. Vem, vem, vem. Mete luz. Vem que eu pego pra você. Vai, vai. Aqui. Ó. Olha lá, olha lá. Vai, ratão. Vai, ratão. Tá vendo? Tô, lógico. Calma. Ô César, salve de Ará. Por que você ficou aí, hein, meu? Fale aquilo? É, mano, o mano falou aqui pra não passar toda a palavra dele, mano. Caralho. É, embaçou, mano. Ele cantou meu retorno pra lá. Aí ficou à disposição da diretoria agora. Ah. Ô Danilo. Oi. Esse mano tem não pra arrumar os dois pra nós, né? Tem nada, aqui tá vindo sempre de tudo. Só tinha aquela lá e era do cara que tava aqui, entendeu? Ele saiu da anistia hoje. Ah, entendeu. Fala pro Rivelino, tô agradecendo pra ele aí. Tu. Tá bom. Obrigado, Rivelino. Ô, de visita, né? Dia especial pra nós. Sem Ducano, né? Quem tem esposa vê a esposa, quem tem filho vê os filhos.
Aqui são os espaços que nós temos dia de semana para andar. E no dia de visita nós usamos para ficar andando com a família de um lado para o outro. População muito grande, o espaço pouco. Ficamos amontoados e mutinados. Mas hoje é tudo festa, é tudo parquinho de infantil, de criança. Isso aqui é o outro lado da moeda, dia de visita. Anos na casa de detenção. O meu trabalho aqui é fotografar os presos que são os visitantes. Fotografei todos que estão aqui, os que já foram e que já voltaram novamente, eu continuo fotografando. É uma resposta que aqui é um lugar perigosíssimo, sabe? Aqui, se você não andar na linha, não tem pega, né? Então, uma palavra mal colocada pode custar até a sua própria vida, né? Tem muitas histórias tristes aqui que dessa aí não gostaria de contar. Eu fotografei ele horas antes de ser tirado da vida dele. Logo em seguida, tive notícia que ele tinha parte dessa com a... É desagradável para mim porque eu fotografo a pessoa em vida, logo em seguida tem que fotografar ele morto, e para mim fica muito difícil, né? Fotografei com os familiares dele, logo em seguida tem que fotografar ele, esfaquear, né? É super difícil para mim. E existe um código de ética, né? Errou, paga com a vida, né? A Rua das Flores. É falado Rua das Flores porque antigamente aqui tudo era só menina que morava desse lado, né? Mas hoje em dia tem homem, tem biado e tem homem também morando, então, mas o nome foi batizado Rua das Flores, tá até hoje. Rua das Flores! Antigamente era separado porque até no pavilhão 9 morava, no 8 morava, mas devido a muita briga, muita coisa, eles separaram e deixaram só aqui no pavilhão 5 mesmo. Homossexual, do I ao 12. Vamos ao último, que é esse aqui. Onde mora? A Mirandês. Quando eu cheguei, eu já cheguei com meu cabelo grande, eu cheguei toda maquiada, pintada, unha pintada, não tinha nem como mentir que eu não era. A realidade, nós que somos assim, bicho, nós não podemos nada, quem pode é só os homens. Nós podemos ficar quietinha e ficar quieta no lugar da gente. Tem umas que são casadas, outras são solteiras, outras são puta da vida mesmo, e assim por diante. Eu não tiro por mim, não, porque eu não faço programa, né? Então eu vivo de lavar roupa, né? Mas minhas amigas, elas fazem programa, sim. Tem programa de 5, quando você tá, e tem programa de 10. Quando os ladrão me pagam, dá pra tirar uns 30, 40 reais. Quando me pagam. Caso contrário, nós tiramos ganhar uns 10, 11 reais a semana. Que na realidade não dá pra gente se manter aqui dentro. Valeu, se eu precisar de um óleo, de uma manteiga, porque... Aqui é muito, a gente precisa de muita coisa. Mesmo a família da gente trazendo, às vezes não dá pro mês inteiro, às vezes fica sem. Eles falam que cadeia é pra reeducar isso, aquilo, mas não é nada disso, não. Isso aqui não reeduca ninguém, não. Tudo pelo contrário.
faz a pessoa ficar mais traumatizada, com mais ódio, com mais raiva da justiça, por ser lenta demais. Aqui, ó, só abrir aqui, aqui fica ela. Fica a chocadeira. Aqui é só puxar a manta, que é onde que tá, onde que ela choca aqui, certo? Entendeu? Só que ela desligou ali, mas a luz fica acesa, entendeu? Só algum fio aqui que escapou. Aqui ela pega caloria. Pega caloria e vai virando o álcool, que é a pinga, né? Arroz, fermento e açúcar. Olha como que ela fica. E se não tiver arroz, pode pôr fruta, casca de laranja, de mamão. Pode colocar que fica forte também. Fica um sabor mais melhor ainda, né, meu? Você tá vendo aqui, ela tá amarela, né? Mas ela fica branquinha. Na hora destilada, ela sai branquinha. Todos os pavilhões faz, todos os pavilhões destila, né? Todos os pavilhões. Explica pra gente como é que é o. Como é que são os. Aqui agora, aqui, ó, vai começar a ferver. Começar a ferver, você não pode ficar sem a água. Você tem que ter a água. Vai refrigerar. Aqui vai sair o vapor aqui, ó. Ela começou a ferver. Ela. Aqui vai sair o vapor pra poder sair o líquido ali. Se você deixar sem água, vai sair só vapor lá. Não vai virar em nada. Tá pingando. Não pode perder nada. Tá sendo ouro. Pingos de ouro estão valendo isso aqui, entendeu? Pinga na cadeia, cara. É contravenção. Depende como que é o grau da cadeia, né? Agora que esse cata aqui vai todo mundo, né? Então você tem que vender mais caro, porque é um risco nervoso que você corre, né? Você tem que ficar uma parte de dia com elas em cima, né? Tá saindo pouca pinga, não tá rendendo muito essa pinga, entendeu? Mas nós tá tirando porque a situação tá precária, né? Quando tem pouco, sobe o preço, não é isso? É, sobe o preço. Por isso que hoje você sair com uma garrafinha dessa ali, gritar ali, eu tenho água de fogo, em 20 minutos você vendeu, né? Na prisão, eu sou barbeiro, né? Então, final de semana, a gente tira o bearia fora, só fica bar, né? E quando chega assim as visitas, os coroinhas vinham ver os filhos dele, primeiro eles iam ver eu no alambique, pra depois ver o filho dele, né? O primeiro já deu uma atalagada ali, falou, opa, essa tá boa. Olha lá, o álcool que tinha saiu ali. Uma garrafa daquela tá dando só essa quantidade. Eu costumo tirar uma cheia de cada garrafa daquela. Então tá saindo pouco, hoje não tá rendendo. Não tá rendendo muito a pinga. Isso você não fica acompanhando vocês, né? Não, não. Tem um mau pedido pra vir pra cá, meu. O problema aqui é a polícia, né, meu? O problema é a polícia, né? A gente tá podendo, depois de velho, ficar tirando castigo, né? Depois tá tirando aí 15 anos de prisão, aí tira castigo, né, meu? Por pinga velha ainda. Aí eles têm que apanhar, né? Eles não mexendo com nós não mexe com eles. Deixa nós quietos no nosso canto. Pode deixar eles quietos também. Aí o marrom tá aqui do lado. Deixa o marrom aí. Tá limpo, né? É, fica lá, mano. Deixa ele entrar aqui não. Fala o marrom vir aqui e fala que tá outra fita. É. Ou você não pode vir aqui não. Você fuma maconha também? Sem a maconha o bagulho fica louco. Senta ali, carão, pra você ajudar a te chavar ali daquele lado. Fala o nome aí, não. Ajuda a te chavar. Quanto é que custa? É R$1 cada bala. O total aqui tem 20 gramas de maconha. Vai ser no valor de... No mínimo pra vender é R$50. Tá. Se for daqui a pouco já acabou. Isso aqui é na cadeia que tem que ter. Se não tem isso aqui, não tem o. Não tem controle. Passatempo da cadeia é isso aqui. Futebol e uma maconha. A cadeia tá numa boa. Samba, né, mano? Entendeu? Aqui você não tá.
filmando um negócio que parece que é, e vocês vão apresentar como que é. Vocês estão filmando a realidade mesmo, que é mesmo. Aqui pra sociedade é uma coisa do mal isso aqui, mas para os pessoal aqui que é nós, no caso, somos presos, a nossa paz tá aqui na droga, na maconha. Aqui é assim, se nós tá mexendo com uma droga, não pode entrar outro cara e fica um campana na porta do barraco. Se ele entrar, ele tá furando o bloqueio, ele corre até o risco. O cara que tá lá fora, ele é obrigado a pegar o funcionário e falar, ó, sai fora daqui numa boa, você vai sair numa pior. Será que se o Estado tivesse dando mais atenção pra nós, estaria acontecendo isso aqui agora nesse momento? Nós não estaríamos numa oficina trabalhando, fazendo um curso, qualquer outra coisa? Eu acho que a preferência deles é essa mesmo, por causa que jamais eles vão querer nós bem informados para bater de frente com a patifaria do jeito que eles agem, né, mano? Se nós, nossa mente tivesse mais aberto, mais um estudo, uma informação melhor, nós ia bater de frente com eles e, né, mano, nós ia puxar o tapete deles. Pra quem nunca fez nada, não aprontou nada, já não tem espaço no mercado de trabalho, eles vão querer abrir pra nós. Tem 20. 25. Dá um balé. 25. 45. 50. 53. Vendeu. É. 54 com uma que vendeu. É. Ainda vai sobrar um bom baseado pra eles fumar. Se nós não viemos aqui no, na cela do cara pra trabalhar à toa e não deixar nada pra ele. Certo? A cena do Luke agora. Olha lá, que beleza. Pra não cair nada. É. Aê, jamaicano! É. Olha que ele achar. Tá fazendo um pose, vai passar na televisão. Vai passar na Rede Globo lá, cara. Como é que aprende com o baseado? Fala, papai, que dá um coisa aqui. Especialista, hein? Quer que manda? E aí, Gordão? Quer dar um coisa aqui? Isso daí é crack. Isso aí é crack. É o seguinte, eu mesmo não uso, mas os caras ficam loucão, hein? Isso aí depois vai virar uma pedra ou era uma pedra? Aqui? É pedra, só que aí tá esfarelada, tá amassada. Entendeu? Aí ele põe isso daí no cachimbo e frita, certo? Isso aqui é a raspa da canela do diabo. Os caras fumam, fica loucão, vende até a mãe se deixar. Papel de um real. Uns 5 gramas dá pra você enrolar coisa de 120, 130 papel. E quanto tempo que leva pra passar? Pra passar é a coisa mais rápida que tem. Eu mesmo só vendo fiado pra receber no final de semana é o seguinte, hein? É uma coisa de vender água no deserto. A maioria das tretas que tem na cadeia é por causa de dívida de droga. Porque o barato é maior responsa e droga dentro da cadeia é luxo, né? Entendeu? Isso aqui é a nossa arma do dia a dia. Aqui na rua a gente anda armado com revólver dentro da cadeia. Como não tem, nós temos que andar com duas facas. Isso é uma coisa mais normal que existe aqui dentro. Só que no caso, se nós for pego com duas facas dessas daqui, nós vamos pro castigo. A cadeia ela foi feita de ferro e pedra. Então não existe onde dificultar para nós tirar. As escadas ali. Nós tira da escada, nós tira da porta. Em qualquer lugar que a gente vê um pedaço de ferro, a gente tira mesmo, porque é nosso dia a dia, é esse aqui. É um companheiro, como se fosse isso. Ninguém dá valor pra minha vida. Eu sou dono da minha vida, então eu tenho que dar valor pra minha vida. Então esses dois pedaços de ferro pontudo aqui na cadeia se chama como faca. Dois pedaços de ferro improvisado, trabalhado assim, lameado dos dois lados. Entendeu? Se dá o nome de faca de cadeia. Certo? E o demais assim é uma coisa negativa essa,
esses dois artefatos aqui, entendeu? É uma coisa negativa e tal, mas a gente não tem essa, a gente não deixa essa negatividade invadir a nossa mente. É o grito do silêncio, vamos dizer assim, certo? Na hora que eu não quero falar, certo? Na hora que eu não quero falar, ela fala, ela tem boca, ela fala. Aqui estamos para fazer a tua vontade. Amém. Atualmente aqui tem 18 celas, fica em média 6 detentos por cada cela. E geralmente pagando castigo por infringir alguma disciplina da casa. Se você for olhar dentro dessa cela, não tem sabão, não tem papel higiênico, não tem pasta de dente. Algumas não têm água para beber. Não tem água para dar uma descarga. Então, quer dizer, logicamente, não posso culpar o funcionário desse que está fazendo o trabalho dele. Mas é uma negligência do Estado e uma negligência muito grande. Vocês sabem que nós temos 14 sistemas, viu? 7 corporais, 7 materiais, que seria então um total dos 14. Então, nós, como não temos Bíblia para cada um, trazemos o folheto da palavra, que é da celebração dominical, e que traz as leituras da Bíblia e também traz as orientações da vida cristã. E vamos entregar tudo para vocês. Vocês mostrem aí, falem o que vocês quiserem, tá bom? Mas já tá gravando, tá? Fala, pastor. Só aponta lá para frente, devagar, vai falando de novo, sem pressa. Mostra como é que joga. Explica como é que abre aí. Ó, e aqui. Cuidado com esse fio aqui, hein? Tá gravando. Filma aí a chama de vocês. Vê se passa o microfone. Aqui são o lugar que nós vivemos. 24 horas trancados por dia. Não tem, temos um banho de sol de 2 horas apenas ao sábado. Estamos aguardando o bonde há coisa de 4 meses, 5 meses. Tá entendendo? A partir do momento que a gente se encontra aqui, a gente estamos vendo os piores do que os animais. Não tem condições. A vida da gente aqui está sendo muito cruel, está sendo muito maltratada, entendeu? E a realidade é uma só. Todos nós temos que sair desse lugar, o mais breve possível, urgentemente. Bom, resumindo, essa matéria, o que nós temos a dizer, se os direitos humanos estiverem ouvindo nós, ou até mesmo vendo nossas imagens, por favor, pelo amor de Deus, faça alguma coisa por nós. Estamos presos, piores que animais, entendeu? Trazemos um folheto aqui é o inferno dentro da cidade grande, infelizmente. Um barraco de 2 metros por 4, convive 14 pessoas. Vê a situação, ó, 14 pessoas em um barraco aqui, ó. Apertado. Não tem condições nem de deitar direito, tem que revezar. Ó, não tem como tomar um banho, não tem água, não tem uma torneira, ó. Ó. Olha o estado disso daqui, como é que tá, ó. Tudo azedo, ó. A luz. Isso aqui dá várias doenças na gente, ó. Furunco, coceira. Tá sofrendo. Tudo que a gente mais quer no momento é ser transferido para uma penitenciária, que lá fica mais fácil pra gente ser transferido pra colônia, que aqui nós não vai pra lugar nenhum. Quem tem cadeia de 4 anos, não vai pra lugar nenhum. Mostra o maninho lá. Essa é a situação que se encontra o detento aqui no Carandiru.
Dá uma rede que nós dopa, os caras dormem. Vai levantando as avalés. Vamos ver, ó. Ponto de um cai em cima do outro, quebrar a costela tudo do outro aí, ó. Aí, agora faz. Agora tudo. Agradecido, rapaz. Agradecido mesmo, hein? Paulo, eu escolhi o tema Um Dia com a Pastoral Carcerária, justamente porque eu podia mostrar vários pontos da cadeia. Graças a Deus, a nossa capelinha aqui, católica, é um cartão de visita. É muito bonita. Para mim, aqui é um pedacinho do céu, onde eu tiro grande parte da minha cadeia, até mesmo em comunhão com Deus. Mas se eu ficasse só por aqui, entendeu? Eu ia estar sendo um bocado covarde. De mostrar a situação dos companheiros que estão naquela situação. Entendeu? Tanto é porque chegou um determinado momento que eu estava filmando dentro do xadrez dos companheiros lá no quarto andar, que me veio lágrimas nos olhos. Mesmo vivendo uma vida dura que eu vivi, tirando tanta cadeia, dormindo tanto tempo no chão. Então tem um momento que, mesmo com toda essa dureza de coração, eu sinceramente ainda não tenho estrutura para ficar olhando aquilo. Eu acho que é muito mais humano dar um tiro na cabeça do outro. O tempo foge por entre as grades. Lentamente para sempre o tempo se vai. Sinto um alívio quando a noite cai. Foi mais um dia que ficará saudades. Se por um lado desejo que o tempo corra, por outro queria que o tempo parasse. A olhar-me no espelho encontrasse aquele moço que outrora entrou nessa masmorra. Aquele moço que o tempo não poupou. Eu era jovem, cheio de vida. Sonhava com aventuras, emoções violentas, carros velozes, tiros, fugas, igual se vê no cinema. Estive à beira da morte, recebi a extrema unção. Recuperei-me, porém, na casa de detenção. Outra vez a liberdade, não soube dar valor. Voltei aos velhos amigos, recebido como herói, sem saber o quanto dói. 30 anos na prisão. O tempo é implacável, a juventude acabou. Hoje sinto na pele o mesmo que um trovador que canta para sua amada, que deixa a janela fechada e finge não escutar. Eu também sou sonhador, revivo a sonhar com um dia que me deem a liberdade, mesmo ainda que tardia. Paz, justiça, liberdade, paz. O que eu tenho a lhe dizer é uma coisa muito séria. A minha vida foi uma miséria. Não dei sorte com a justiça, nem com a polícia. Então, vou lhe contar desde o princípio como tudo aconteceu. Fui fazer um assalto, a polícia me prendeu. Eu era pequeno, menor de idade. Entrei no crime, conheci a malandragem. Fui parar lá na Febem, no centro da cidade. Olha que eu fui preso com 10 anos de idade. 4 anos lá fiquei e muito aprendi. Que nunca vou esquecer o quanto eu sofri entre muralhas, guardas e rebeliões. Motim e chacina, vivo no mundo cão. Entre muralhas, guardas e rebeliões. Motim e chacina, vivo no mundo cão. Mundo cão, mundo cão. Yeah.
Boa noite, meu nome é Joel. Nós estamos trabalhando em detenção. Ah. Um trabalho piloto. Peraí. Tá gravando, maluco. Hã? Tá gravando. Tá gravando? Eu acho que tá. Gravando. É, mas só que aqui tinha é mostrado som. Na tela outra coisa diferente. Aqui é o som. Mas tá bom. Boa noite, meu nome é Joel. Ah, então agora tá bom. Sou detento do 469-749. Estou aqui junto com o companheiro Marcos, tentando passar um pouco da casa de decisão para vocês. Principalmente a parte noturna, que quase ninguém conhece. É difícil, né? Com palavras e quem sabe com imagem funciona melhor, né? Não sei se eu vou acertar muito bem, como vocês podem ver. Eu sou um amador, né? Infelizmente, um preso que está na luta da conquista, né, meu? Aqui a gente está tentando mostrar para vocês mais ou menos a visão que a gente tem daqui da cela. Lá vai eu para me gerar do metrô. Faz tempo que eu não ando num desse, hein? Acho que tanto eu como a rapaziada que tá aqui, eu acho que o sonho é pegar esse metrô para ir embora para casa. Quem sabe num futuro bem próximo, né? Se Deus ajudar a gente aqui. Ali fica a Paulista, ó. Chame ela no Zoom, aqui a torre. Comemorei muitas vitórias do Corinthians ali. É, cara. Muito. Aqui a gente tem um jeito peculiar de se comunicar aqui na detenção. O amigo Toco aqui está tentando se comunicar com as duas meninas que moram aí na frente. Aí é um albergue, né? Vai, Toco. E aí, Lucimar? A gente tem um código, né? A gente faz um gesto, né, meu? A gente dá um sinal pro outro e ela já entende. É um passatempo, né? E isso é diário, né, Toco? Todo dia, né? É, com certeza. E vale frisar que aqui a gente tá no pavilhão 7, no terceiro andar do pavilhão 7. A gente com tá filmando, certeza. A gente tá filmando isso aqui da Ventana. Uhum. Um abraço. Um abraço. Um abraço pra ela. Foi o gesto que eu faço pra ela. Como é que faz eu te amo, Toco? Mostra como é que é. Ah, eu te amo, eu faço o coração, né? Que isso, Toco. Primeiro. Só esperando a hora da contagem aí, hein, velho? Esperando a hora da contagem, né, seu Jorge? Infelizmente, todo dia tem que contar, né? Aqui a hora passa mais devagar, né, velho? O relógio é mais lento. Você não vai gravar isso? Eu não tenho que gravar. E ainda, a trágica história de uma mulher que perdeu o próprio pai por causa da violência do marido. Foi só um sofrimento, minha vida. Programa de Zé Povinho. São 3, 4, meu filho. Esse é o funcionário que faz a contagem da noite. Ele sai de barraco em barraco aí, fazendo a contagem para que não falte nenhuma rapaziada. O cara pesou a minha agora. Fogos de artifício, mano. Ó, que lindo, ó. Faz tempo que eu não vejo isso, hein? Eu só vi isso aqui no fim do ano. Porra, cara, mas a gente tenta não ver, né? Porque realmente pesa. Você vendo o pessoal curtindo o Réveillon, o Natal, e a gente aqui dentro. Puta que pariu. Ó, que fita louca. E aí, cabelo? Tô soltando uns fogos de artifício da hora, cara. Ó. Oh. Quê? Tava soltando fogos de artifício ali, mó barato, mano. Ó que firmeza, cara. Puta que pariu, maluco. Saudades de casa, saudade da família, saudade da liberdade. Dor no coração, tristeza. Vou mostrar lá o Vanessa pra lá. O símbolo do capitalismo. Aí lá. Oi, Banês Pavé, hein? Shopping center, coisa de rico. A gente aqui não tem acesso a essas coisas, não. Muitos vemos aqui preso mesmo pra ter acesso a isso, mas eu acho que nós não fomos muito felizes na empreitada, não. Nem shopping center, nem favela agora, só cadeia. Ei, meu Deus. E que
Matando a saudade da família aí, cabelo? É, preparando pra mim ver se eu consigo filmar alguma coisa do meu passado. Você tem umas borrecadações de foto aí, né, cabelo? Ah, nós tem, né, meu? Tirar do Rio de Janeiro lá. Pode mostrar um pouco? Carro. Pode mostrar um pouco aí, cabelo? Bom, vou procurar mostrar algumas fotos do meu passado, né, meu? É uma boa recordação que eu vivi um tempo de felicidade também. Mas ao mesmo tempo não compensou eu ter algum pouco de luxo e estar sofrendo nesse lugar. Essa é a segunda foto. Eu e meu irmão lá no Rio de Janeiro, curtindo um pouco o interiorzinho, um lugar muito tranquilo. Terceira foto. Eu e a filha de um parceiro meu, que se fala parceiro, né? Na época aí do crime aí. Lá na praia de Copacabana, tomando um sol. Pensando que era feliz, que tava bom pra mim, né? Agora, tô nesse lugar. É, minha quarta foto. Essa daqui, eu tô pertinho da minha casa, junto com a minha irmã. E uma amiga minha, bebendo uma cervejinha. Eu tava com uns pensamentos bons, uns objetivos bons. Mas estava fugitivo. Essa foto aqui eu tirei lá no Guarujá. Um monte de meninada nova, inclusive eu também, no meu, tava na saidinha, na onde que eu resolvi me evadir e voltar ao mundo do crime. Essa foto aqui é da primeira vez que eu vi minha filha. Espero que mais tarde eu possa mostrar pra ela que o sofrimento que eu estava, né, quando ela era pequena, mas a diferença após eu ter amadurecido nesse lugar. Essa, como você pode ver, é somente uma paisagem que talvez para muitos não tenha significado nenhum. Espero que um dia eu possa voltar para esse lugar novamente e viver alguns momentos inesquecíveis novamente. Essa é a carta que eu acabei de receber hoje. E aqui está contando algumas histórias e principalmente procurando me ajudar para me ficar sempre com os pensamentos positivos e sempre lutando para uma vida melhor. Essa carta aqui com algumas fotos é que eu recebi hoje, com a data que tem o carimbo aqui, alguns dias passados, e o endereço que pretendo que seja durante muito pouco tempo. É, tem vezes que falta até palavras para mim poder mostrar para você, né, que realmente penso. E espero que você esteja, todos vocês que estão ouvindo agora, tenha um minuto para parar e imaginar como seria se vocês estivesse passando 5 anos da sua vida longe da família, longe de todos. E aí, Lemão, as horas estão passando, né? Só o quê? 11h30, né, meu? Já tá na hora de deixar a rapaziada descansar também. E vamos ver se o Lemão arruma um jeito, 5 horas da manhã acordar e mostrar pra ver como que a rapa que acorda se prepara pra um novo dia no Carandiru. Bom, são 5 horas da manhã, acabei de levantar, acordei o Alemão, pra ver se a gente consegue mostrar pra vocês, pagando alimentação, né? Na parte da manhã é apenas um leite, né, e um pãozinho. Resolvi já adiantar aqui pro mano lançar um cafezinho, né, meu? Já preparei até a bigorna ali, colocando água pra ferver. Morrendo de sono, eu também tô até um pouco rouco, ainda nem acordei direito, mas vamos ver que hora que vai apagar esse café da manhã. Bom, não sei se vai dar pra perceber,
mas lá está o alemão, em frente às grades, procurando ver o dia amanhecer. Está indo um pouco escuro, mas na sequência nós vamos mostrar amanhecer no dia no Carandiru. Mais um dia de sofrimento, mais um dia de tranca, mais um dia perdido na vida, né? Talvez alguém hoje consiga a liberdade, consiga o seu tão sonhado alvará, mas para a maioria ainda é um sonho isso aí. A nossa realidade por enquanto é feita de aço aqui mesmo, né? E sonhos. Seis e cinco, hoje atrasou um pouquinho. Bom, para cá os três marrocos, um para cada um. Famoso manteigoso. Bom, tô procurando improvisar aqui, né, meu? Gravando de fora para dentro. Como que as pessoas, às vezes, se tivesse assim um tempinho de olhar, parar um pouco para pensar, talvez até perdoássemos, né? Pois não é fácil viver uma vida dessa daqui mesmo. Muito triste, muita solidão, desespero, angústia e esperança também. Agora a gente vai mostrar para vocês um artifício aqui que a gente usa para a gente ter uma visão melhor, né? A gente usa o famoso campana, que é nada mais que um espelho, né? Aí. Essa é a maneira que a gente consegue enxergar o que as grades nos impede. Esse aí é o cão de guarda. Esse aí está esperando a troca de turno. Mais um coxinha passa fome. Mais um exemplo de eficiência. Dorme, coxinha, dorme. Olha lá o vacilão lá. Cheio de cachaça, né, filha da puta. Calma, calma aí. Loucão, cara. Essa é a nossa realidade, né? Querendo mostrar pra vocês aí como é que os caras tratam nós. Nem dinheiro você tem. Tá filmando, Lemão? Onde? Tenta filmar e mostrar os caras xingando aí. Eu tô mostrando. Fala no modo das nossas famílias aí. E finalmente, a noite se fez dia na detenção. Vocês podem analisar aí o sol batendo na muralha. E a gente se preparando para começar mais um dia aí. Queremos notícias boas, outros terão notícias ruins. Mas, infelizmente, é a vida de todo mundo, né? Principalmente a pessoa que se encontra aqui preso na casa de detenção de São Paulo, o maior presídio da América Latina. Agora abriu a tranca, certo? Que hora que é, cabelo? 8h10. Firmeza. Casa de detenção de São Paulo é fim de carreira para qualquer diretor. Isso aqui é um elefante branco difícil de administrar, sem condições. O Estado, infelizmente, deixou isso aqui deteriorar. E se tornou um depósito de preso. Aqui é um campo minado.
Você tem que estar muito atento aonde você pisa. O papel que você assina, tem que ler tudo, tem que estar muito consciente do que você está fazendo. É uma cadeira meio maldita. É, uma vez me falaram, o PCC controla a prisão. Olha, só hoje há dois pavilhões fechados com revista, sendo feita inspeção geral nesses dois pavilhões, sem auxílio da Polícia Militar, só com os nossos agentes de segurança em número reduzido. Então, quer dizer, hoje os dois pavilhões amanheceram interditados, o dia todo os presos desses dois pavilhões não foram liberados para o arejamento, está sendo feito revista. Quer dizer, se o presídio tivesse sob controle dos presos, a gente não faria isso. O PCC é uma quadrilha igual existe no Rio de Janeiro várias. O PCC se tornou um Comando Vermelho, o Comando Jovem, do Jacarezinho. No Rio existem vários e vários. Como em São Paulo se criou vários. Não existe só o PCC, existe CDL, existe CRBC. Então o PCC, eles se uniram, um grupo de pessoas se uniram para quê? No mundo do crime, se organizaram. O sistema, ele nunca trouxe uma solução. Se falar que o sistema trata para regenerar homem, isso, no meu entender, pelos 30 anos que eu estou, sempre foi uma utopia, né? Isso fala o que nós podemos chamar de penitenciarista de asfalto que não conhece a unidade. O que se deve fazer para combater o crime? A pena de prisão? Não, não é a pena de prisão, mas o que colocar no lugar da pena de prisão? Isso é uma discussão que vem da antiguidade e que a civilização não tem uma resposta ainda. A cadeia não recupera ninguém. Só que a cadeia cumpre o papel dela, mantém o cara fora da sociedade. Ninguém fala isso. A cadeia, o papel dela ela faz, que é isolar o preso da sociedade. Se ela vai recuperar ou não, depende também da sociedade. Aceitar esse preso, acolher esse preso. Eu vejo o sistema com muita tristeza. Eu olho para trás e vejo que eu fiz buraco d'água. Eu me sentia como alguém estava tirando água do mar com uma canequinha. Você tira, passei 40 anos tirando água do mar com canequinha e o nível do mar continuou o mesmo. É isso que... Não, piorou até. Há hoje um aumento em torno de 700 novos presos por mês no estado de São Paulo. Isso significa uma penitenciária de 700 vagas por mês, 12 por ano, e assim por diante. Nós temos que encontrar alguma maneira de parar isso. O grande desafio nosso, eu acho que é a realidade brasileira de hoje, que nós estamos vivendo, a realidade social e econômica, as injustiças. Esse é o grande desafio da sociedade brasileira, as injustiças graves que existem na sociedade brasileira. Ou nós corrigimos essas injustiças graves que existem na sociedade brasileira, ou vai aumentar a violência. Nos últimos 100 anos, o Estado de São Paulo abriu 18 mil vagas no sistema penitenciário. 100 anos. E nesses 6 anos e meio, menos de 7 anos, do período do governador Mário Covas e agora do nosso período, nós chegamos agora a 25.666 vagas, com essas 216 das duas alas de progressão penitenciária aqui da Chácara do Belém. E até o final do próximo ano, serão totalizadas 46.358 vagas, que é um fato recorde, acho que não no Brasil, mas quem sabe até no mundo, em tão pouco tempo se fazer um esforço tão grande. Obviamente, gostaríamos de estar aqui inaugurando uma escola para crianças, inaugurando um hospital e estamos inaugurando aqui uma dimensão do presídio. Que Deus, nosso Pai, olhe por nós e nos dê luz para iluminar nossa missão e, quem sabe, um dia não precisarmos mais de cadeias, não precisarmos mais de presídio. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Silêncio total, pavilhão 8. Quem sou eu? O filho do sofrimento. Menino de rua, delinquente, marginal. É um menino igual tu fostes, só com uma diferença. Nasceste em família forte, não tão forte quanto a morte.
que não queres evitar, tirando o guri da rua e dando para ele um lar, antes que alguém o arme e ele venha te matar. A manchete vai ser boa no noticiário popular. Mataram o doutor à toa ao tentarem lhe roubar. O doutor foi sepultado, o menino algemado foi parar lá na Febem, onde dizem passa bem. Fica ligeiro, morou polícia. O crime tá voltando. Original. Paz, justiça, liberdade. Olha eu aqui de novo. Original. Todos querem.